bagulho tá doido, irmão. Só que eu tô botando fone. Olha pra ouvir que é uma beleza. Tá botando fone, né, Zidane? Fica acostumado a jogar com ele. Atrapalha demais. Meu Deus. Deixa eu ver se o fone tá... A câmera. Ligar a câmera, não tá aparecendo, porra. Vou botar a câmera. Foi o maluco se escondendo, querendo me matar como? Tranquilinho, sem... Ah... Qual foi, mano? Mano, o cara querendo me matar baixadinho, hein? Cara com mais medo que... Porra... Você é doido, mano. Cara com mais medo que eu. Porra... Já é, mano? Sim. Eu acho que isso aqui enche escudo também, tenho certeza. Ah, enche, ó. Ah, qual foi, mano? Sem nada. Tô me virar nos 30 com os caras, mané. Não tá vindo ouro. Eu nunca era a missão que eu ia fazer, nem lembro. Que pariu. Fazer logo essa parada. O jogo é todo maldoso comigo, mano. Que vai dar nem pra mim coisa aqui, vou ter que ir na rua rapidão, mano. Caraca. Só invento pra mim, né? Quase que eu me ferrei. Vambora, dá no pé, não me dei conta. Não me conta não. Dá no pé, velho. Dá conta, vaza. Cara. Viva hoje, morre amanhã. Pô. A regra é clara. Puta que pariu, acho que passou um alguém ali. Não passou não. Quase empacotei, mano. Que isso? Ah, passou sim, gente, ali, ó. Caralho, parece que essa parte aqui do mapa tá cercada de gente, pô. Você é louco. Porra. Mas empacotei, dando uma olhinha, hein. Olha o cara lá. O cara tá indo na mesma onda que eu. Vem embora daqui, né? Como vou dar mole pro lado.
Agora que vem, porra. É antes que eu tava precisando, né? Mas tá bonito. Ó, outro cara lá. Puta merda, dois caras com gente toda hora. É meio quebra, mano. Vou mudar pra essa aqui mesmo. Podia ter usado a escopeta, né? Não usei e demora. Desceu, desce. Se me tocar, vou ter que ir na rua. É osso. A safe vai mudar, eu vou me lascar indo na rua. Thank you.
Caraca, Leite. Deixa eu ver que eu não entendi se estão me chamando pra jogar ou não.